Oi pessoal, tudo bem com vocês? Hoje é um TT diferente, um TT mais descontraído, por isso é na sexta-feira. E eu estou aqui para chamar vocês para irem na exposição dos 80 anos do Hobbit na USP, na Biblioteca Florestan Fernandes, na FEFELESCH. Aqui na descrição do vídeo a gente vai colocar a postagem do blog do TT explicando tudo com todos os detalhes, o horário, o local, o endereço direitinho. E eu vou aproveitar para falar um pouquinho como que foi fazer essa exposição, como está sendo fazer essa exposição, porque a gente está ainda no comecinho, eu estou gravando aqui no começo da semana, então amanhã eu vou montar. E isso para aproveitar para agradecer a ajuda de muita gente e também para animar vocês a irem conhecer a exposição. Primeiro eu não posso deixar de agradecer a Maria Zilda, que é a diretora, né, a coordenadora do grupo de pesquisas de literatura infantil e juvenil que eu participo lá na Universidade de São Paulo e que sempre me incentiva a fazer essas coisas, né, tanto na pesquisa quanto em outras produções, como no caso dessa exposição agora. Também gostaria de agradecer a Fabiana Carelli, que é a diretora do CELP, que é um órgão lá dentro da USP que promove esses eventos, a Giovana e a Marinês, que trabalham no CELP também. Então, no começo do ano, eu ajudei um amigo meu chamado Euclides, que fez uma exposição sobre Hans Christian Andersen, né, esse famoso escritor de contos de fadas, como Patinho Feio, A Princesa de Ervilhas e muitos outros. E ele me ensinou muito. E para fazer essa exposição, ele foi um grande guia, está sendo um grande guia para mim, me ajuda também a fazer orçamentos. Então, meu muito obrigada ao Euclides. Então, a gente começou a correr atrás dos cartazes, dos flyers, dos banners de divulgação. E eu contei com a ajuda também do Paulo César Ribeiro, que fez esses cartazes lindos que vocês viram aí nas redes sociais. Então, eu muito obrigada ao Paulo também. Então, montar uma exposição requer uma série de coisas, né? Daí, no começo do ano, eu me reuni com alguns amigos, né? Além do Euclides, da Marinês e do Paulo, que eu já falei aqui. Eu me reuni também com o professor Diego Clautal. Me reuni com o Maurício Avoleta e o Lucas Gonçalves, que participam do Dragão Verde. E a gente teve uma série de ideias, né? Promover algumas palestras e, além de expor as obras, palestras, a gente vai ter uma palestra sobre tradução, na verdade é uma mesa de conversas, né, sobre tradução. Já estão confirmados a Lenita Rimoli, que foi a tradutora da prosa do Hobbit e do Senhor dos Anéis, e o Ronald Kimsey, que sempre está ajudando. Se ele não está traduzindo as obras de Tolkien, ele está lá como um revisor técnico, um assessor, porque ele sabe muito, muito sobre Tolkien, né? É o maior tolkienista do Brasil para nós. Bom, essas palestras precisam ter uma inscrição, eu vou ainda abrir esse formulário de inscrição, não sei se até sexta-feira, quando esse TT estiver no ar, está aberto, mas vai ser divulgado na página do TT, no nosso evento, que a Amanda Guerra criou um evento no Facebook sobre, ligado também ao TT. E também muito obrigada à Amanda, que tem me ajudado muito. Daqui a pouco eu falo um pouquinho mais sobre a Amanda. Mas a gente, essas palestras, elas vão precisar de uma inscrição própria. Vai ter uma taxa, mas para as pessoas firmarem compromisso, sabe? Para elas não se inscreverem e depois não irem. É para ir, gente. Vai ser muito legal. A exposição em si é gratuita durante a semana e aos sábados, na primeira parte do dia, né? Até uma da tarde, e eu espero que vocês vão, né? Vai ter essa de tradução e vai também ter uma palestra sobre a cosmovisão em Tolkien, né? Com o Diego Clautal, que é professor da FEI, aqui em São Bernardo. Também tem o professor Carlos Caldas, da PUC-MG. Vai também ter o professor Cristiano Lopes, do Mackenzie, aqui em São Paulo. Então, vai ser uma conversa muito legal. Nossa. Então, eu espero que todos vão. Além da divulgação, que eu já falei para vocês, de cotação, de financeiro, eu contei muito com a ajuda. Agora sim, vou falar um pouquinho mais da Amanda, que me ajudou muito na questão da decoração, que é todo visual da exposição.
Eu tô vendo aí um talento despontando para o mundo Amanda Guerra, Amanda do Dragão Verde, se vocês conhecem. Eu acho que quem participa bastante do Dragão Verde conhece bem. E eu agradeço muito, porque meu talento para isso é bem fraquinho, infelizmente. Mas o que importa é que a gente tenha aí bons amigos talentosos, né? Eu também queria agradecer muito o César Augusto Machado, o Cezinho, meu grande amigo, que é apresentador deste canal, que me ajudou a montar as mesas, a estruturar a exposição, esquematizou tudo, um arquiteto mesmo. E então ele falou: Cris, ó, pode ter essa de artes, essa mesa de idiomas. Então, muito obrigada ao César. E teve uma série de pessoas que me ajudaram muito emprestando livros, né? A própria Fefeleche, a biblioteca da Fefeleche, a WMF Martins Fontes, eu gostaria muito de agradecer a WMF, inclusive um dos organizadores da exposição, Cristiano Lopes, que vai falar no dia da Cosmovisão em Tolkien, me apresentou a Luciana Veit, eu não sei se se pronuncia Veit ou Veit, da WMF Martins Fontes. E nesse dia a gente teve a felicidade de conhecer o Alexandre Martins Fontes e eles foram muito solícitos conosco. E emprestaram uma série de livros para a exposição. Então, meu muito obrigada à WMF, à Luciana, ao Alexandre e ao Cristiano também, que fez essa ponte comigo. E outras pessoas também, o próprio César me emprestou livros. O César ficou com uma cara de mais tenso que o Ronald Kim, se emprestando seus preciosos. O Ronald também emprestou seus precious. O Lucas Gonçalves me emprestou um livro muito legal, que na verdade nem é dele, é de um amigo dele que nem me conhece, que é o Arão Teruel. Ele me emprestou o que? O facsímile. Olha só que legal. Aqui, ó. Cadê o foco? Foco. Assim. Muito bem. Esse é o facsímile. Ou seja, quando foi lançado o Hobbit, era exatamente assim. Exatamente. Inclusive, tem um errinho aqui. Dodgson. Em vez de Dodgson, ele escreveu Dodgson. Um errinho aqui. Eles foram lá e pintaram. E na facsímile tem exatamente isso. Até esses detalhes, até esse cuidado eles tiveram. Aqui é verdinho, olha que legal. Eu acho muito legal isso. E eles colocam aqui, né? O nome da editora da época, né? London, George Allen & Unwin, limitada. Tarará. Só aqui que eles colocam o expediente mesmo da HarperCollins, desse lado. Que não tem foco. Ai, meu Deus. Mas tá aqui, da HarperCollins para mostrar. De resto, é tudo idêntico ao que foi lançado, né? E chama atenção aqui o capítulo 5. Né? As charadas no escuro, em que o Gollum e o Bilbo se encontram, né? E quando o anel é descoberto. Porque nessa primeira edição, o Tolkien não sabia de toda essa história de Senhor dos Anéis que ele mesmo iria criar, né? Então, é diferente, né? Contada de uma forma diferente, né? Nessa primeira versão, o Gollum pensa ele mesmo: ah, eu acho que eu vou dar aquele anel se eu perder a charada. Só que o Bilbo já tinha encontrado o anel e não conta pro Gollum. E aí o Gollum fala assim: bom, já que eu não posso pagar com o anel porque eu não sei, eu perdi, eu vou mostrar para ele o caminho da saída, assim, de boas. E depois, na versão definitiva, né, em 1951, aí não, a coisa é muito mais tensa, o Gollum fica muito desesperado de perder o anel. Jamais pensaria em dar o anel em troca e também não quer mostrar nem um pouco onde é a saída para o Bilbo. Então tem essas diferenças. Esse aqui, ó, foi que a WMF me emprestou. Eu achei legal. Será que aparece? Eu queria que aparecesse. Olha lá. Tem uns pontinhos verdes. Não é verde, verde. E é em todas as folhas, porque aquele do facsímile é só. Só é verde aqui, né? O resto é branco. E é isso, edição de luxo, então. Essa daqui é a da editora americana. Houghton Mifflin. Super chique, né?
E também tem essa edição de luxo aqui da HarperCollins. Olha que legal, com detalhe aqui das runas. Muito legal, né? Deixa eu abrir aqui. Não vou mostrar tudo, senão estraga a exposição. Esse aqui foi o Ronald que me emprestou. La Hobito, que é para mesa de idiomas, né? Do Hobbit traduzido em outros idiomas. Eu achei legal. Se não me engano, o Ronald estava me explicando. Depois o Ronald pode comentar aqui embaixo, explicando melhor. Que, na verdade, eu li que o Tolkien não gostava, né, de que traduzisse o Hobbit. Hobbit é Hobbit, e não importa em qual língua. Então, talvez ele não gostasse que mudaram para Hobbito. Eu acho que não. Mas o Ronald estava explicando que os substantivos terminam em O. Todos os substantivos em Esperanto. E aí, no caso, eu acho que o artigo é A. Não sei. Pelo menos por aqui tá assim, né? Depois o Ronald explica. Mas eu acho que o Tolkien não ia gostar muito, porque ele queria que fosse Hobbit mesmo, né? Embora ele gostasse, ele fosse muito simpático à ideia do Esperanto, né? De uma língua universal comum. Bom, e aqui só mais esse aqui é a primeira edição do Hobbit no Brasil, da Arte Nova, de 1976. E não é uma edição oficial, mas é muito interessante, né? Saber que o Hobbit já tinha sido traduzido antes mesmo da Martins Fontes. Então eu queria agradecer todo mundo que me ajudou, né? Então, além do Arão Teruel, do Ronald, do Lucas, do César, né? Da WMF. Eu queria agradecer o Marcelo Rodrigues, do Dragão Verde, que nem me conhece, já me emprestou um Hobbit. Ele é do interior do Ceará, imagina, mandou aqui para São Paulo. E muito legal também, a obra dele vai estar exposta. O professor Diego Clautau também me emprestou algumas obras sobre filosofia ou artes, também muito legais. O Franz Brehme, que nem voltou para o Brasil, está no Chile, volta no Brasil, para o Brasil no final de semana, já me prometeu emprestar algumas obras muito legais e alguns bonequinhos super bacanas que ele tem. Franz, super gente boa, muito obrigada. Então é isso, pessoal. E eu gostaria de agradecer também ao próprio TT, porque para escrever a gente fez uma linha do tempo do professor, a gente fez uma linha do tempo do Hobbit. Inclusive, eu convido vocês para assistirem os especiais dos 80 anos do Hobbit aqui no canal. Tem uma playlist só disso. E eu usei bastante essa playlist, desde escrever press release, até para escrever essas linhas do tempo, as fichas, né, que vão ficar nas vitrines. Assisti um monte de TTs para fazer essa exposição. TTs do Sérgio, do César, da Mihei. Então, vocês vão gostar muito. Muito obrigada também ao Sérgio por me ajudar a divulgar isso, me chamar para fazer esse TT, colocar na fanpage, colocar no blog, convidar os parceiros para publicarem nas suas páginas também. Então, Nerdonautas, O Senhor dos Anéis, A Sociedade do Anel, O Hobbit e o Senhor dos Anéis, Nerd Geek Feelings e também Gandalf, O Terror das Novinhas. Muito obrigada a todos vocês. Se eu esqueci de alguém, me desculpem. Eu coloco aqui correndo nos comentários. É que é muita gente, mas com certeza vocês estão no meu coração. E eu convido a todos, agora no mês de novembro, para irem aqui em São Paulo, na Expo